Boa tarde, estamos aqui com Fernando Moraes, escritor, jornalista, em entrevista ao vivo pelo Facebook. Muito obrigado, Fernando. Vamos falar sobre Cuba, Fidel Castro. Você acaba de chegar do velório, do funeral, que durou 9 dias. Qual a impressão que você traz de Cuba depois dessa sua estadia? Olha, quando Fidel ficou doente, 10 anos atrás, eu morava na praia e a Folha mandou uma repórter lá para me entrevistar. E para saber o que ia acontecer com Cuba, achando que ele fosse morrer. E eu disse para ela, o que eu disse para ela, eu repito agora. Eu falei com ela, minha filha, você perdeu a sua viagem, porque primeiro, Fidel não vai morrer. Segundo, se morrer não vai acontecer nada em Cuba, não vai mudar nada. 10 anos depois, acho que a resposta continua valendo. Primeiro, que Fidel não vai morrer. Fidel não morreu. Eu fiz um título, uma brincadeira, que é verdadeira, dizendo o seguinte, nada mata Fidel Castro, nem a morte. Fidel é eterno pelas coisas que ele fez. Agora, em Cuba, internamente, o que tinha que mudar, começou a mudar quando Raul assumiu. Que é o seguinte, uma coisa que é importante ressaltar para as pessoas, sobretudo para quem não tem muita familiaridade com a Revolução Cubana, é que o radicalismo da Revolução Cubana foi um negócio sem paralelo. Talvez só comparável com a Revolução Russa lá. Em 17, a Revolução Francesa. Em que sentido o radicalismo? Eles estatizaram tudo. Tudo. Tudo, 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 tudo. Você tem uma ideia, eu frequento Cuba, fui não sei quantas dezenas de vezes a Cuba, e eu tenho uma unha encravada no dedão do pé direito. E quando calhava de doer lá, que eu tinha que ir a um podólogo, o podólogo era... Posso dar um grito? Pode, claro. Entra! Estamos ao vivo, então, é importante. Tá bom. Ao vivo no escritório. Ao vivo no escritório. O podólogo era estatal, ele não recebia. Eu perguntei, quanto é pra você tirar meu calo aí? Ele dizia, tanto. Eu perguntei para ele, esse dinheiro é seu? E ele dizia, não, esse dinheiro é do Estado, você tem que pagar pro caixa ali, eu tenho um salário fixo. Então, tudo estatizado, tudo. Vamos, então, para que as pessoas compreendam, quer dizer, contar desde o começo essa história. Você foi a Cuba pela primeira vez, quando e em que circunstâncias? Em 1900, final de 74, começo de 75, eu fui para fazer uma grande reportagem que acabou se transformando no livro A Ilha, que, para meu espanto, virou um sucesso, assim, eu não sei dizer de cabeça. Naquela reportagem você já conheceu o Fidel Castro? Eu conheci, mas não entrevistei. Na véspera, eu passei 3 meses em Cuba e na véspera de eu embarcar de volta para o Brasil, eu estava entrevistando, como ele não ia dar entrevista para uma publicação brasileira, eu estava entrevistando o vice-presidente Carlos Rafael, meia-noite, ia tomar um avião às 8 horas da manhã, e aí ele entrou na casa do Carlos Rafael, sentou, tomou um cálice de rum, acendeu um charuto, tirou o cap, desabotoou o cinto, botou a pistola em cima da mesa e falou assim, eu vim aqui para te entrevistar. Ele veio te entrevistar? É, vim te entrevistar. Quero saber o que você achou de Cuba, porque faz muito tempo que não vem a Cuba um brasileiro que não seja para aprender a dar tiro. Ok. Que eram os... Que eram os que foram treinados, Zé Dirceu e Companhia Bela. É. Mas você vai, naquele momento, ainda não entrevista, e o livro A Ilha, ele já surge depois desta viagem ou depois de entrevistas que não. Você fez? Ele surge depois desta viagem, ele é lançado no ano seguinte. Levei tempo para lançar, porque eu tinha medo de lançar, a ditadura me prender. Pra você ter uma ideia, quando eu viajei a Cuba, o Vlad era vivo ainda. O que se falava sobre Cuba antes do seu livro e o que passou a se dizer depois? Olha, do antes livro? Só se podia publicar no Brasil o que fosse contra, para facilitar as coisas. Informação contra. Ou propaganda? Informação, você pegava as últimas páginas do Estadão nos finais de semana, eram aquelas tripas intermináveis de cacete na Revolução, assinadas em geral por autores norte-americanos, e nada feito por brasileiro, nada, nada. Ninguém conhecia. Cuba era um Júpiter, um Marte, um Netuno, para a maioria dos brasileiros, de direita e de esquerda, os de esquerda que nunca tinham ido lá como eu. Então, eu quis fazer um livro que o Antônio Calado,
no prefácio da primeira edição, ele diz, é um retrato da Revolução. Um retrato que eu vou dividindo por setores da sociedade. O primeiro capítulo é sobre educação, o segundo é sobre não sei o quê, mas em vez de ser uma coisa burocrática e tal, entrevista com gente na rua, entrevista com estudante, eu quero ir falar com preso, quero ir falar com não sei quem, quero... droga, por exemplo, diziam que não tinha droga em Cuba. Eu falava, pô, maconha tem em qualquer lugar do mundo. Agora, esse livro se transformou num sucesso extraordinário, e muito rapidamente. Você tinha essa expectativa? Como é não. que foi essa... Não, eu sabia que ia despertar curiosidade, mas não imaginava que fosse vender o que vendeu. A primeira edição vendeu, que era uma edição de 3 mil exemplares, vendeu na noite do lançamento no Sindicato dos Jornalistas. A Kombi da editora tinha que ir lá e trazer mais um caixote. Hoje, eu acho que vendeu mais ou menos 1 milhão de exemplares, 1.200.000. Traduzido em quantos países? Não foi traduzido em muitos países, foi traduzido nos Estados Unidos, no México, na Alemanha e em Porto Rico. E quando nasce a sua amizade, então, com Fidel Castro? Dois anos depois, 77, eu já estava trabalhando na Veja. Eu era editor assistente da Veja. E eu fui a Cuba para tentar fazer uma entrevista com ele. E fiquei... No primeiro dia eu agarrei ele. Era um desfile de 1º de maio. Ele estava com o Prestes, com o velho Prestes, no palanque. Com o pai do Che Guevara. O Che já tinha morrido. Mais duas ou três chefes de Estado ali. Eu fui lá e falei com ele. Eu sou brasileiro. O senhor lembra de mim? Aquele lá da casa do Caso Rafael? Porque no final da conversa na casa do Caso Rafael, ele falou assim, não vou te dar entrevista, porque as relações do Brasil com Cuba são as piores possíveis, mas eu te prometo que a hora que eu achar que já for a hora, você vai ser o primeiro. Eu falei, ah, lembra de mim? Pois é, eu vim aqui para fazer. Eu estou numa outra revista, estou numa outra publicação e tal. E aí ele não deu muita atenção, não. Falei, tá bom e tal. Chamou o secretário dele, o Chobi, falou, Chobi, cuida do brasileiro aqui, parece que alguém... prometeu a entrevista minha para ele. Alguém, um cacete, né? Tinha sido ele mesmo. E aí eu fiquei, eu não sei dizer quanto tempo, entre 40 e 70 dias, trancado num quarto de hotel, esperando ele me chamar. Esperando Godot. E nesse período, eu tive a oportunidade de conhecer um personagem histórico, que eu só soube que era ele dias depois, que foi o Ramón Mercader, que matou o Trotsky, e que vivia em Cuba, exilado em 77, e que morreu um ano depois em Cuba de câncer. Personagem de um livro que fez muito sucesso recentemente. Personagem do livro do Padura, O Homem que Amava os Cachorros. Personagem central. Personagem central. Do livro. E aí, eu avisando a Veja, como não dava para telefonar, eu tinha que ligar para Nova York, para Judite Patarra, que era correspondente da Veja, para Judite avisar o Guzo, aqui no Brasil, que era o diretor da revista, que eu. Se dependesse de mim, eu continuaria esperando. Eu tinha esperança, só esperança, não tem outra palavra. Naquele momento havia algum viés ideológico na revista ou eles queriam simplesmente uma entrevista jornalística? Nenhum viés ideológico, não fizeram nenhuma recomendação, uma coisa interessante. Nenhuma recomendação. Diz, olha, vê isso, vê aquilo. Criou notícia. E a edição da matéria, que eu não lembro quem foi que fez, eu acho que foi o Roberto Pompeu de Toledo, que foi o fechador, o editor da capa da Veja, foi absolutamente profissional. Absolutamente profissional. Uma ou outra coisinha aqui ali que eu talvez fizesse se você fosse o repórter e eu o editor. E saiu depois de 40 dias, então? Saí depois de 40 dias, uma noite, eu finalmente desisti. Desisti, falei, não vou ficar aqui o resto da minha vida. Fiz amigos, foi quando eu fiquei amigo do Gabriel Garcia Marques, que ia me visitar e me consolar no quarto do hotel e falava, ih, rapaz, fulano de tal ficou 6 meses, o Frank Mankiewicz, da Playboy, esperou 1 ano, a Barbara Walters, que é bonita, e gostosa e não sei o quê, ficou não sei quantos meses, calma e tal, mas chegou uma hora que eu achei que não dava mais e comecei a ficar desconfiado que a revista pudesse estar desconfiando, que eu não estava lá esperando... Que você estava curtindo. Ou curtindo ou coisa pior, fazendo cursos, não exatamente de gramática e ortografia. Se preparando para alguma... Claro, mas não era verdade, eu fiquei no hotel. Aí uma noite,
Meia-noite, me ligam, o Cervantes, que era o meu contato com o Partido Comunista, dizendo, era meia-noite, desça em 5 minutos, tem um jipe te esperando na portaria do hotel, o comandante vai te atender. Eu fui para lá e fiquei com ele da meia-noite até as 8 horas da manhã e perguntei tudo, jantei com ele, depois tomei café da manhã com ele, perguntei tudo que eu queria perguntar. E tudo, o que, sem que mais nenhuma. Te marcou nessa entrevista? Da personalidade e do conteúdo? É, Fidel era um tipo, como dizia a velha Seleções, os mais jovens não conhecem a revista Seleções. Fidel era meu tipo. É. Fidel era o meu tipo inesquecível, seria o meu tipo inesquecível, porque é um personagem fascinante, um sujeito inteligente, primeiro um sujeito imponente. Já pelo porte físico. Ele morreu mais velhinho que eu, tem fotos dele já doente, há pouco tempo eu estive lá com o Lula, antes da morte dele, fomos visitá-lo, e ele, que era mais do que um palmo mais alto que eu, estava batendo no meu ombro já, curvadinho. Então ele, em primeiro lugar, te impressionava por isso, troca coturno, pistola Makarov na cintura e tal. É, e depois porque ele sabia tudo, tudo, tudo. Ele falou de Brasil coisas que eu não fazia a menor ideia. Perguntou disso, perguntou daquilo, do Geisel, nacionalismo. Esses militares são os filhos da puta, mas parece que são nacionalistas e tal. Ele tinha uma impressão positiva. Tinha noção do que era o Brasil. E falou rigorosamente. O que ele mais valorizava em numa eventual liderança política, vamos dizer assim, quer dizer, o desejo de expressar uma certa ambição nacional, expressão nacional ou não? Olha, eu não sei se era exatamente isso, mas ele sabia quem eram os militares aqui no Brasil, sabiam das mazelas que a gente estava vivendo. Bom, ele estava treinando gente para vir aqui derrubar os milicos, né? Mas também tinha noção de que tinha um traço nacionalista forte nas Forças Armadas brasileiras em geral. Foi uma entrevista muito, muito interessante. E outra coisa também legal dessa entrevista é que ele me contou como é que ele estava comandando de Havana, a 12, a 14 mil quilômetros de distância, a Guerra de Angola. É um negócio... Onde Cuba teve um papel decisivo. Bom, absolutamente decisivo. Mandela falou isso muito. Se não fosse os 250 mil, 350 mil cubanos que passaram por Angola, a Revolução não teria triunfado em Angola, a África do Sul teria tomado por baixo e o Zaire teria tomado por cima. E o próprio Mandela tem certeza de que ele jamais seria libertado se Cuba não tivesse... Ou seja, sem Fidel não haveria Mandela. Não haveria Mandela. O Mandela teria morrido na cadeia. Interessante. E quando que a sua relação com ele se transforma numa amizade? Quantas vezes você foi a Cuba depois disso? Olha, eu fui dezenas de vezes, não sei contar. Eu nem sei dizer se era de fato uma amizade, mas enfim, tinha uma relação legal. Uma relação de respeito. De respeito e uma relação legal, perguntava... Eu fui casado da primeira vez com uma mulher, com a Rúbia, que é uma pessoa de estatura normal para o padrão brasileiro, um pouquinho mais baixa que eu. E depois nos divorciamos. O Fidel conheceu a Rúbia. E nos divorciamos e eu casei de novo com uma mulher que é um palmo mais alta que eu, que é a Marina, que é a minha atual mulher. Que depois foi a Cuba comigo, eu apresentei ela para o Fidel. E o Fidel chamou o Darcy Ribeiro e disse para ele, Darcy, Moraes se casou com uma muchacha mais grande que aquele milagre brasileiro. Tem a história dos cachorros, que ele tinha um pastor alemão de confiança dele, que morreu, eu perguntei e tal. Aí eu comecei a falar do fila brasileiro. E ele ficou com os olhos arregalados. Ponho, um cachorro que adulto pesa... 80 quilos? Nunca ouvi falar disso. Isso é um jaguar, isso é um bezerro. E eu falei, eu dou um casal pro senhor. Quando eu cheguei no Brasil, eu descobri que um casal de fila custava uma nota federal e eu não tinha dinheiro. Como a conversa rolou, ficou meio pública, o Chico Buarque me socorreu e falou, você dá os cachorros, mas eu compro os cachorros. Comprou um casal de fila, bonito, com pedigree e tal, E a doação foi feita pelo Chico, então? Não, não. O Chico apareceu só como patrocinador dos cachorros. Patrocinador da sua doação? Da minha doação, mas o Fidel sabe que quem pagou foi o Chico. O Fidel ficou sabendo.
E na hora H eu, inclusive, não pude levar, porque não tinha onde ficar com um casal de cachorro no apartamento, apesar de filhote, fila, né? Aquele cocôzão enorme. E aí tinha um portador de confiança para Cuba, que era o Luiz Eduardo Greenhalgh. Eu falei, ó, nós temos um pedido de grego para te fazer. Você levar dois cachorros para o Fidel. Ele comprou as gaiolinhas, tirar licença do Ministério da Agricultura e levou os cachorros, que continuaram dando cria. Muito tempo depois eu voltei lá, de novo com a Marina, perguntei como é que estavam os cachorros. Falou, olha, já estão na décima geração, acabou de sair agora um bonito, tigrado e tal, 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 tal. Então tinha essas coisas. É... Ele era uma figura muito divertida. E a sua visão pessoal sobre os erros e acertos da Revolução Cubana? A sua amizade, de alguma maneira, distorcia a sua visão sobre o processo? Olha, eu tem uma questão que eu acho que ninguém nunca falou, ninguém contou, que eu saiba, nem o Beto, que é o seguinte. Por interferência do Dom Paulo Evaristo Arnes e tendo como pombos correios o Frei Beto, o Antônio Calado e eu, levamos uma carta para o Fidel do Dom Paulo protestando contra os fuzilamentos. Isso foi em 92. A pena de morte não acabou em Cuba, mas de 92 para cá não se fuzilou mais ninguém. Ou seja, o Brasil teve um papel. Teve um papel. Dom Paulo, eu não diria que era o Brasil, que era Dom Paulo. Era o respeito que Fidel tinha pelo Dom Paulo. Uma carta do Dom Paulo para ele, dizendo, olha, com todo respeito, não quero me meter em questões internas de Cuba, da Revolução e tal, mas, por favor, a coisa do fuzilamento, tirar a vida de uma outra pessoa, para o pior ter sido o delito que ela tenha cometido e tal. Ninguém sabe dizer, na verdade, se foi por isso, mas se não foi, é uma enorme coincidência. A partir daí, todas as pessoas que foram condenadas à morte por fuzilamento, salvo o Ochoa, aliás, não, o Ochoa foi antes disso, perdão. Não, é isso mesmo. De lá para cá, não houve um caso de alguém que tivesse sido condenado à morte e que tenha sido executado. E as perseguições, por exemplo, personagens, aos homossexuais? No começo da Revolução, houve. No começo, houve um negócio machista, do pessoal machista, inclusive de mulheres, porque havia comandantas mulheres que também tinham preconceito contra gay. Agora, era uma coisa ambígua, porque havia ministros gays, declaradamente, gente sabia. E agora, uma coisa curiosa, no dia do enterro do Fidel, num ato de massa gigantesca, com as coisas cubanas, em Santiago de Cuba, falaram, o Raul falou por último, mas antes dele falaram umas 7 ou 8 pessoas representando setores da sociedade cubana. Cara da Confederação dos Trabalhadores, não sei o quê, disso, das mulheres, isso. E, em nome dos intelectuais cubanos, falou o Miguel Barnet, que é um grande poeta cubano, amigo meu, e que é homossexual, falando ali ao lado das cinzas do comandante. Então, isso é uma das cagadas do passado, esse tipo de preconceito que havia contra gay. As pessoas usaram... Os inimigos da Revolução disseram que havia campo de concentração para gay na época da AIDS. Não é verdade. O que havia era um hospital para eles, separadamente, porque não se sabia a extensão do poder de contaminação do vírus. E os acertos, na sua visão? Quer dizer, qual que é o balanço que você faz hoje da Revolução? Os acertos da Revolução podem ser resumidos naquele famoso outdoor que foi colocado em Havana quando o Papa foi lá pela primeira vez. Aqui está escrito o seguinte, onde está escrito o seguinte: essa noite 200 milhões de crianças vão dormir na rua, e uma delas é cubana. O que você quer mais? Sabe, saúde pública não tem luxo, não tem luxo nenhum, mas todo mundo tem tudo, não tem problema de... Os índices de saúde, os índices de sanitários de Cuba são melhores do que muitos estados norte-americanos. Você falou de um aspecto dos fuzilamentos que cessaram num determinado ano, mas na morte dele, vários jornais o retrataram pela dimensão histórica, líder da Revolução,
E o jornal brasileiro, a Folha de São Paulo... Desculpem. Sem problema. Um jornal brasileiro, a Folha de São Paulo, noticia em sua manchete a morte do ditador. Sim. Como você interpreta esse posicionamento da Folha? Olha... Desculpe. É verdade, de todos os jornais, alguém se deu o trabalho de pegar manchetes. Isso. New York Times, Le Monde, tudo, El País. Tudo, é. Todos deram uma dimensão histórica ao personagem. É. A Folha tem um lado pentelho, né? Eu acho que ela tem um certo prazer, independentemente da questão ideológica de ser um jornal de direita, é um jornal de direita, que faz concessões, que convida pessoas de esquerda. Eu. Inclusive agora, na morte do Fidel, me convidaram para escrever na página 3. Eu não podia, estava embananado e tal. Mas é uma provocação, é uma butade da Folha. Eu não entendo. Acho que soa um pouco ridículo, sabe? É curioso que a Folha, nesses últimos anos em que o Fidel estava vivo, a Folha se referia a ele como ex-ditador. E quando tinha que falar do Pinochet, chamava de ex-presidente chileno. Ou seja, era um duplo padrão de julgamento. Aqui no Brasil, se você pegar hoje a Folha, se tiver alguma referência ao Castelo Branco, ao Costa e Silva, ao Médici, o ex-presidente brasileiro, não chama de ex-ditador. São presidentes legítimos do jornal. Agora, e a sua visão? Aliás, estão chamando o Michel de presidente, né, Michel Temer? Como você o chama? Eu chamo de ditador, postiço. Eu chamo de postiço. Tive uma relação longa com ele, mas acabou... no dia que ele aceitou ser o cabeça do golpe. Vamos, a gente vai chegar lá, mas vamos então falar sobre a relação de Cuba recente com o Brasil, que passa pela questão do programa Mais Médicos. Como você vê esse programa implantado e a situação dele, que aparentemente, quer dizer, que foi alvo de muita rejeição da direita brasileira, da classe médica, como se profissionais da medicina cubana não pudessem atuar aqui, e hoje ainda há um debate aberto, né? Se isso vai continuar ou não. Qual que é a sua visão a respeito disso? Olha, em primeiro lugar, preciso dizer para as pessoas que todo mundo gosta de dizer que Cuba espalha soldado pelo mundo inteiro. Cuba espalha médico pelo mundo inteiro há muito tempo. É uma das grandes virtudes da Revolução Cubana é exatamente essa, sabe? Essa generosidade. Tem um caso que me parece exemplar, que é o seguinte. A Nicarágua de Somoza, Anastácio Somoza, foi lugar escolhido pelos gringos, pela CIA, para ser o campo de treinamento dos mercenários que foram fazer a invasão de Cuba na Baía de Porcos. Então, o Fidel não podia ter mais ódio de um país do que tinha da Nicarágua. Em 74, com Somoza ainda no poder, houve um terremoto que devastou Managua. Até hoje, Managua, você vai ter rua que você não consegue achar o número, o nome, por causa cicatrizes do terremoto. Cuba mandou uma tropa de médicos para lá e mandou um avião de plasma sanguíneo para socorrer. Agora, por que esse programa enfrentou tanta rejeição da direita brasileira? Ah, porque é de Cuba, só por isso. Só pelo fato de ser de Cuba. A mesma coisa, Mariel. Os Estados Unidos foram... Mas foram para o mundo inteiro, acabaram com o ebola na África, que estava matando. É um negócio semelhante ao Porto de Mariel. O BNDES financiou obras no mundo inteiro e banco financiar significa que o banco está ganhando dinheiro. E no caso dos financiamentos do BNDES, no caso de Mariel especificamente, Mariel custou 1 bilhão. Desse 1 bilhão, o BNDES emprestou 750 milhões. Tudo que foi consumido na construção de Mariel, 75% tinha que ser adquirido do Brasil e 25% de Cuba. Serviços e caminhões... E computadores e tudo. Quando você precisava de alguma coisa que nenhum dos dois países produzia, fazia-se uma licitação internacional para comprar de terceiros. É o caso das 5 gruas, 5 guindastes gigantes que estão no porto, já estão funcionando, que o Brasil não fabrica, Cuba não fabrica, eles fizeram a licitação e compraram da China. Então, o banco está ganhando dinheiro, os cubanos estão pagando e pagando juros. Agora ficam os idiotas aí dizendo o seguinte: não, Brasil deu um porto de presente para Cuba e não consertou o Porto de Santos, não dragou o Porto de Santos, não fez o que no Porto de Paranaguá. Mas não, isso é um empréstimo. Ou seja, puro preconceito ideológico. Puro preconceito ideológico. Agora, continuando na questão de Cuba, além da Folha de São Paulo, que noticiou a morte do ditador, entre aspas,
ela foi noticiada dessa maneira também pelo novo presidente americano, Donald Trump, no seu Twitter. Morre o ditador. Na sua visão, de que modo a vitória do Trump vai influenciar as relações Cuba-Estados Unidos e o acordo que havia sido feito pelo presidente Obama? O Trump já disse que não vai tocar. Vai tocar, sim. Isso é conversa de vitorioso. É uma bobagem isso, é uma concepção equivocada a respeito do que seja o Trump, sobretudo para nós. Para os americanos lá dentro pode ser muito diferente. Agora, para nós, estrangeiros, eu acho que a Hillary Clinton era muito mais perigosa do que o Trump. A Hillary era uma falcoa, era uma belicista, era uma militarista. Bom, os golpes aqui da América Latina, o golpe do Paraguai, o golpe de Honduras, o assédio à Venezuela e o golpe do Brasil foram dados com o beneplácito do governo Obama, cuja secretária de Estado era quem? Dona Hillary. Só o beneplácito ou algo a mais, na sua visão? Financiamento, esses movimentos? Pode ter. Eu vou descobrir isso, espero descobrir isso. Eu estou planejando fazer uma investigação sobre esse assunto para o Knockout, para o meu blog. Mas, em geral, não é só ideológico o apoio. Mas, na sua visão, então, a vitória do Trump não vai mudar as relações de modo... Não fala em nefas. Quem se der o trabalho de fazer a pesquisinha nem precisa pegar livro. Se for no Google e olhar para trás, vai ver que quem meteu os Estados Unidos nas piores aventuras militares nos últimos 70 anos foram os democratas. E quem tirou foram os republicanos. Quem acabou a guerra do Vietnã? Nixon. Quem reatou com a China? Nixon e esse fascínora do Kissinger. Mas tem a exceção do Iraque, né? O Iraque é a exceção que confirma a regra. Que confirma a regra. Mas vamos Mas então... Iraque foi mantido pelo Obama, Guantánamo foi mantido pelo Obama. Perfeito. Agora, olhando Cuba pelo prisma interno, porque algumas pessoas passaram a ter expectativa de que, após a morte do Fidel, o regime cairia. O que, que você pressente ou intui a partir do que você viu em Cuba? Não muda nada. Não muda nada, vão continuar. Eu acho que vão continuar as reformas que o Raul já vinha fazendo há 10 anos. Mariel, por exemplo, é uma... Reformas de abertura econômica. De abertura econômica que levam, obrigatoriamente, a uma abertura política. Então você pega, por exemplo, Mariel. O que são as zonas de desenvolvimento especial de Mariel? É um decalque do que houve na China. Decalque em miniatura do que houve na China. Dentro de Mariel, que é uma área maior de duas, três cidades... você tem um regime bancário especial, regime tributário especial, regime trabalhista especial. Para quê? Para já começar a abrir a economia e isso automaticamente vai decorrer disso, abertura política. O que é abertura política? Vai ter pluripartidarismo? Não sei. Vai poder montar 10 jornais? Nós dois íamos para lá e montar um 247 e um nocaute de parceria? Não sei. .cu? .cu, .cu. Não sei se vai. Mas é possível que isso aconteça, porque é o seguinte, essa dureza política dos 60 anos de revolução se deveu ao fato de eles estarem sendo permanentemente agredidos pelos Estados Unidos. É um regime de guerra. Aqui no Brasil, quando o Brasil entrou na guerra... Getúlio baixou um decreto, uma coisa qualquer, dizendo que não pode ter jornal japonês, italiano e alemão. Ou seja, sob guerra, as regras são diferentes. As regras mudam. E Cuba está em guerra com os Estados Unidos, estava em guerra com os Estados Unidos há 60 anos. Eu passei 3 anos pingando de Havana para Nova York, para Miami, Havana, para fazer o livro dos os Soldados da Guerra Fria sobre o terrorismo. Isso. Cubano, americano nos Estados Unidos. Era guerra, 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 guerra. Você mencionou, Fernando, o golpe no Brasil com apoio direto ou indireto dos Estados Unidos. Qual que é a sua previsão ou percepção do que acontecerá com este regime? Ele dura? Ele vai até 2018? Ele desmorona antes? O que você imagina? Olha, o regime eu não sei se dura ou não, mas o postiço não se segura. Michel Temer não se segura, e é visível isso, não estou aqui falando novidade para ninguém. Basta vocês lerem até os jornais de direita
O Globo dá ordens do governo. O Globo fez um editorialzinho dizendo que o Michel tinha que degolar o Gedel depois da encrenca do apartamento lá da Bahia. 12 horas depois, o Gedel estava na rua. O Brasil hoje é governado pelo Michel Temer, que você chama de postiço, ou pela Globo, na sua visão? Pela família Marinho e pelas organizações Globo, que são inimigas do Brasil e dos brasileiros, e assim devem ser tratadas. Você sempre posta isso nas suas redes sociais. Por que você os coloca como inimigos do Brasil? Porque tudo que eles fazem, há muito tempo, é contra o Brasil. Contra o Brasil. Desde Getúlio. De Getúlio para cá, você não encontra o Globo, ou a Globo, ou as organizações Globo, ao lado de uma boa causa. Sempre do lado errado? Sempre do lado errado. Contra sempre o trabalhador, do lado da... contra o trabalhador. Terceiro, sempre ao lado de minorias, mas não as minorias de hoje, gays e isso e aquilo. Não, contra as minorias, a favor das minorias, do capital, da concentração financeira. 2 anos atrás, o jornal o Globo publicou um editorial onde faziam meia-culpa por seu apoio ao golpe de 64. Você acredita que em algum momento a Globo fará um meia-culpa pelo apoio ao golpe de 2016? Provavelmente, a contar o prazo, considerar o prazo, nenhum de nós, eu acho, que estará aqui, porque isso vai acontecer daqui a uns 50, 60 anos, mas se durarem até lá, né? Porque, ironia do destino, a Globo estava com a corda no pescoço, com água até o nariz, e quem salvou a vida deles foi um senhor chamado Luiz Inácio Lula da Silva, que hoje está sendo esfaqueado pelas costas. O Ciro Gomes nos disse ontem que o problema é de intoxicação ideológica, porque se fosse uma questão racional, a Globo deveria apoiar quem a salvou e não quem a quebrou. Não sei se você concorda com isso. Há um ditado espanhol que revela muito o que aconteceu com os dois governos do PT, e a Globo é um símbolo, na verdade, de toda essa mídia podre brasileira, que é o seguinte: cria cuervos e eles te comerão los ojos. Claro. A Globo está comendo os olhos do Lula, da Dilma, do PT, que salvaram eles da quebradeira. Ou do José Dirceu, quer dizer, que segundo o Roberto Requião, dizia que a Globo era nossa televisão. Isso é uma frase boba, mas não acredito que o Dirceu tenha dito isso. Aliás, uma coisa que eu não contei, mas eu acho que você já sabia disso, outras pessoas já sabem, nessa viagem que eu fiz agora a Cuba com o presidente Lula e a presidente Dilma e outras pessoas, Stedley, Boulos, Wagner da CGT, eu levei uma carta do Dirceu, escrita da prisão, saída clandestinamente de lá, para o Raul, enfim, manifestando sua tristeza pela morte do Fidel. Perfeito. Você foi nessa viagem com o ex-presidente Lula, com quem você tem conversado com frequência. O ex-presidente Lula, ao se referir ao Fidel, o chamou de o maior latino-americano. Na sua visão, o ex-presidente Lula o substitui, de certa maneira, nesse imaginário? Olha, há uns 3 anos eu acompanhei o presidente Lula, estou grudado no calcanhar dele há 4 anos e meio para fazer um livro com ele, que não é uma biografia. E numa dessas viagens a gente foi a Londres e o Bono Vox, U2, foi visitá-lo no hotel. O Bono gosta muito dele. E foi lá, conversaram e tal. E tinha uma massa de jornalistas no lobby do hotel esperando o Bono voltar. O Bono voltou e ele, no meio de um monte de coisas, ele falou: olha, depois que morreu o Mandela, o Lula passou a ser o único líder mundial que fala com pobres e fala com ricos, fala com pretos e fala com brancos, fala com feios e com bonitos, com gordos e com magros. Lula é a nova grande liderança mundial. Com a morte do Fidel, e considerando que o Chaves já tinha morrido, é uma responsabilidade que recai sobre as costas do nosso Jararaca, uma responsabilidade muito grande, porque os olhos da esquerda latino-americana e mundial, de uma certa maneira, estão voltados para ele, ainda que ele não seja, por exemplo, marxista, como era o Fidel, claro. Lula, o cristão. Você mencionou o Bono Vox. Uma outra pessoa que se referiu ao Lula foi o Jim O'Neill, que criou a expressão BRICS, e dizia que o Lula era o maior líder político dos últimos 50 anos no mundo. Por que você acha que uma pessoa que tinha tanto respeito internacional se tornou alvo de tanto ódio interno?
Como esse vírus foi inoculado na sociedade brasileira? Mas olha, desde o primeiro dia que o Lula virou presidente da República, a guerra começou aí. E não era Guerra Fria. Isso foi piorando quando eles perceberam que não ia ser só um mandato. Apesar de mensalão do diabo, que ele ia se reeleger. Isso se agravou um pouco mais quando ele elegeu a sucessora dele. E piorou e transbordou esse ódio com a reeleição da Dilma. E a perspectiva de que ele voltasse. De que ele voltasse em 2018. Num ciclo de talvez 20 anos ou mais. Sabe? Então, isso é insuportável. Ainda que as reformas feitas nesse período não tenham sido revoluções. Conciliações, mas a revolução que houve tem uma característica absolutamente singular, que é o negócio de tirar 30, 40 milhões de pessoas da miséria, que é o seguinte: isso foi feito sem dar um tiro, sem pendurar um sem vergonha no poste. O Fidel admirava o Lula por isso? Admirava muito, por isso também, já admirava antes. O Fidel foi, de alguma maneira, uma história que o Lula já contou algumas vezes. Quando o Lula perdeu a eleição para governador de São Paulo, em 1982, ele decidiu desistir da política. Foi voltar para o sindicato, voltar para a liderança de trabalhadores e tal, e fez uma viagem a Cuba. E em Cuba ele teve um encontro com o Fidel e no meio da conversa ele disse: ó, vou largar esse negócio de política e tal, perdi a eleição. Não é possível, tem muito mais pobre do que rico naquele país, naquele estado, né, porque era São Paulo. E apesar disso, eu fui o quarto colocado, tive 1.200.000 votos. O Fidel ficou ouvindo e falou: Lula, é possível que na história da humanidade nunca um trabalhador como você, sem dedo na mão, tenha tido 1.250.000 votos em lugar nenhum? Isso não é para desistir, isso é para continuar, isso é um estímulo. O Lula decidiu permanecer na política. Perseverar na política, e perdeu a eleição. Se elegeu deputado, mas foi uma coisa. Perdeu 3 ou 4 eleições, claro, para presidente da República, mas perseverou graças ao conselho que o Fidel deu a ele. Não faça isso. Nenhum operário teve a votação que você teve. Perfeito. Para a gente finalizar, Fernando, hoje você tem um site de notícias, um Knockout, um blog, e a gente vive um momento de transformação na era digital, das comunicações. O que você espera do Knockout? Como você vê esse processo de transformação da mídia? Olha, eu que sou da geração do papel, eu tenho 70 anos, tenho 55 anos de profissão, comecei com 14 para 15 anos. Eu sou do papel tanto em jornal quanto em livro. Tenho 11 livros publicados, todos impressos. Eu estou convencido de que jornal acabou, revista acabou, livro acabou, como a gente conhece. Não é jornalismo acabou. Jornal acabou, revista acabou, livro acabou. Televisão. E televisão não está se sentindo nada bem. Televisão, como a gente conhece, esse negócio grandão de plasma que você tem, isso é um monitor, que vai ser, na verdade, o lugar onde você vai ver a internet. Bom, você está dando uma entrevista para a nossa televisão. Para a televisão do 247. Via Facebook. Via Facebook. Agora, isso, com o passar do tempo, com a rapidez que nós próprios que estamos metidos no negócio ainda não percebemos, isso será definitivo em muito pouco tempo. Muito pouco tempo. Acabou, é outro mundo, é uma revolução. Você sabe por que esse troço ainda não virou de perna para cima? Por quê? Porque as agências de publicidade ainda não entenderam como lidar com esse negócio. Porque o que o Google, esse povo todo, faz? Ele coloca anúncio no seu... Google é a maior agência de publicidade do mundo. A maior agência de publicidade do mundo hoje, e uma agência draconiana. Porque eu vou anunciar uma garrafa de água mineral no 247... e eu dou ao Google R$100 pelo anúncio, o Google fica com 99 e te dá R$1. Tá. Os donos de agências tradicionais não sabem como sobreviver a esse fenômeno, senão já teria acabado. Fernando, muito obrigado pela sua entrevista. Alegria poder falar para os meus amigos do 247, que eu frequento desde que começou, e que eu digo em público que foi quem primeiro sacou o que era o papel da internet no jornalismo. Muitos de nós, eu inclusive no começo, estávamos
fazendo jornalismo na internet como se fazia em jornal. É outro papo, é outro universo, outro mundo, é uma nova civilização. Muito obrigado e até a próxima oportunidade. Até a próxima.